Boa noite. Eu tenho um projeto autoral, chama Atomic Lab, e tô trabalhando com esse projeto que eu descobri que às vezes é muito útil quando acontece merda na vida, porque a gente se livra dela escrevendo música. Essa música chama 10 Years. Took too long to forgive myself with God's help.